Meshiboku, Lavoisier, seja bem-vindo ao canal Jogada do Dia e a minha cozinha. Galera, finalmente saiu o vídeo que vocês tanto esperavam. Canal Jogada do Dia coletou todas as informações possíveis e estamos aqui nos transformando em um mestre da cozinha, beleza? Vocês vão ver que é de suma importância se transformar em um cozinheiro, certo? Para estar aumentando o seu CB em um intervalo de tempo para vocês estarem passando certas missões, beleza? Galera, o CB não é pouco que aumenta, é muito, acima de 1K, beleza? Então, nós vamos aqui ao vivo para Visconde 5, beleza? Só aí na janta, certo? Então, já manda logo o seu like, se inscreve se ainda não se inscreveu e vamos para a gameplay. Cozinha, galera. O que é preciso para se tornar um cozinheiro? Galera, você precisa de carta de ajudante, certo? E a sua fazenda tem que estar no level 15. Kamui, como consegue carta de ajudante? Ajudando, galera. Certo? Então, se você não tem mais vezes no reino das cartas, vezes no reino dos equipamentos, certo? Eu digo chances, né? De estar fazendo, você já queimou todas as suas chances. Quando você se torna um ajudante, você ganha carta de ajudante, certo? Então, isso aqui é uma forma que o jogo criou para você estar ajudando a galera, beleza? Muito interessante, né, galera? Eu achei bacana mesmo isso, forçar a galera a ajudar para poder conseguir aí o certificado de chefe, certo? Então, ele vai desbloquear, galera, ingredientes do nível 1, beleza? E você vai ganhar o título Chefe Aprendiz, certo? Vai precisar de 30 cartas de ajudante, eu já tenho aqui 54, como vocês podem ver, certo? E para você conseguir a qualificação, você precisa do nível 15 na fazenda, beleza? Eu tô clicando e ele tá pedindo ali. Kamui, eu estou com um problema então. Porque eu não consigo subir o nível da minha fazenda. E eu não tenho paciência também. O que que eu faço? Galera, seguinte. Para você subir o nível da fazenda, não é difícil. Aparentemente parece, mas não é. Ó, eu vou clicar aqui nessa plantação e vou ganhar 2 pontos de XP na fazenda. E vou subir para o 15. Certo? Falta um pontinho. Pronto. Fazenda nível 15, o queijo está disponível. Beleza? Então, galera, quando você coleta aqui, certo? Você coleta aqui um trigo, você ganha ali, ó, 1 de XP. Beleza? Quando você planta, você não ganha nada. É só quando você colhe. Então, você vem aqui, planta tudo, depois vocês voltam, galera, e colhem. Pronto, só isso. Aí vocês vão conseguir rapidamente aí subir de nível, se além de vocês fizerem, né, a coleta, vocês também fazerem aqui, no caso, na sua mercearia, né, você atender as pessoas e fazer e vender aqui para elas, certo? Então aqui, galera, a forma mais rápida de você estar conseguindo o XP para aumento da sua fazenda é você plantando, colhendo e vendendo aqui para essa galera, beleza? Essa estrelinha aqui, pessoal, ó, é o XP que você vai ganhar para sua fazenda. 171 é bom? Não. Então, exclui. Aí você vem aqui, 1133 é bom? Lógico, né, galera? Então você vem aqui e vende e você atingiu aqui em cima, ó. Certo? O nível de XP mais alto, beleza? Então você vem aqui, galera, ó, clica nessa lupinha bem aqui. Certo? Que vocês agilizam a lista. Vocês vão vendo aqui, ó. 286 é bom? Não. Declina. 233 não é bom. 400 tá bom. 600 também, certo? Quando você declina um pedido, você tem que esperar meia hora, certo? Calma, então por que eu vou declinar? Porque eu simplesmente não atendo.
eles. Galera, porque se você atender esses de 100, 200, você vai queimar as chances que você tem diária de venda no seu comércio. Certo? Então, só vendam para as pessoas certas, beleza? Ou seja, aquelas que têm, que dão mais recompensas, mais estrela de XP, que representa o XP da sua fazenda. Certo? Então, tem uma forma também, galera, que vocês não quiserem esperar aqui, ó. Você preencheu tudo isso aqui, certo? Aí você não quer esperar que ele seja... você quiser agilizar a plantação, você clica aqui nesse coraçãozinho, certo? Você clica na sua... Na sua terra, certo? Aí você clica aqui nesse raiozinho e você completa todos eles rapidamente, beleza? E você vai conseguir rapidamente o seu XP. Tranquilo? Então, galera, o segredo é esse, certo? Plantou, colheu, fez aqui os pãezinhos, fez aqui o leite, tal, vendeu aqui para aqueles que têm mais XP, certo? E atingiu o nível 15, coletou a carta de ajudante, chega aqui na mestre cozinheira Shirley, vem aqui, tornar-se um chefe e conseguir qualificação e tá aí. Você se tornou um chefe. Parabéns por se tornar um chefe aprendiz. É hora de deixar sua marca com comida. Compartilhe seus pratos deliciosos para fazer novos amigos, o mundo à sua ostra. Show! Vamos entender aqui, galera, sobre a cozinha, beleza? Loja culinária. Vamos começar aqui por ela. Galera, a loja culinária, ela te dá aí uma receita pronta, certo? Ele tem aqui uma receita pronta. Use para aprender a fazer o filé de peixe de Blomcrest. Você vai precisar aí de 300 pontos culinários. Como obter os pontos culinários? Obtidos vendendo pratos fracassados. Vamos ver aí os pratos fracassados. Com certeza nós vamos fracassar, beleza? Na hora de criar os pratos. Alguns pontos culinários serão devolvidos depois que você tiver falhado em preparar ingredientes raros. Certo? Então, você vem aqui nessa lojazinha e você utiliza aí o que você perdeu. Então, quem acerta ganha e quem perde também ganha. Beleza? Porque você vem aqui e pode utilizar os pontos para comprar na loja da culinária. Beleza? Explicado. Prévia do ingrediente. Galera, esses aqui são os ingredientes utilizados, certo? Para criar os pratos. São prévias. Qualificação de chefe. Você está no nível 1, beleza? E para ir para o nível 2, você precisa ir... acertar, você precisa cozinhar. Nada mais do que isso, certo? O custo é baixo, só 20k de estrela de prata. Beleza? Então, você tem que aumentar sua proficiência culinária para poder se tornar um chefe nível 2, beleza? Então, galera, quando você se torna um chefe nível 2... você vai aumentando aí as chances de sucesso dos ingredientes nível 1, certo? Então, quanto maior a sua proficiência, maiores serão as chances de você conseguir fazer um prato perfeito, certo? Nos níveis anteriores. Se você se tornou 2, o 1 vai ser mais fácil. Se você se tornou 3, o 1 vai ser mais fácil ainda, beleza? Então, você tem que aumentar a sua proficiência culinária, beleza? Show de bola. Cliquei aqui na cozinha, galera. O que que eu tenho aqui? Chefe aprendiz, nível de culinária 1, beleza? E eu tenho aqui como adicionar ingredientes, certo? Seguir receita. Aí aqui tá dizendo aqui, ó. Quando eu clico aqui, galera, ele vai listar as receitas que eu tenho, certo? Então, quando eu concluir um prato, eu vou ter encontrado uma receita e ele vai ficar aqui, certo? Então, inicialmente, ele está dizendo, dando a dica, ó, use 2 trigos e 1 ovo, beleza? Então, você vem aqui, usa um trigo,
Certo? Dois trigos, na verdade. E um ovo. Beleza? Ó, dois trigos e um ovo, certo? Você vai utilizar, galera, vigor culinário. Então é como se fosse uma energiazinha aí que você precisa ter para utilizar seus ingredientes para criar os pratos, beleza? Ganhe 20 pontos de proficiência em culinária por cada prato preparado. Então, você criar um prato, galera, você ganha 20 pontos de proficiência, certo? Aí vem aqui a questão da qualificação, ó. Você precisa de 250 pontos de proficiência para se tornar um culinário nível 2, certo? Então, tem que acertar, galera, aí muitos pratos, beleza? Vamos seguir então a receita que ele está dizendo aqui e vamos criar o nosso primeiro prato, certo? Taxa de sucesso 20%. Quanto menor o seu nível de chefe, galera, quanto menor as suas tentativas, né, que você fez, então a sua taxa de sucesso vai ser menor também, certo? Vou cozinhar aqui. Cozinhando. Proficiência mais 20. Consegui aí um prato. Tá aqui ele, galera. Consegui um prato, mais um prato fracassado, certo? Descrição: não tem como saber o que esse prato deveria ser, nem do que é feito. Pode comer se não quiser ir à escola a semana inteira. Então, galera, não vou comer isso, né? Eu vou vender. Você está prestes a vender o item valioso? Tem certeza que quer continuar? Sim. Quando você vende, galera, você ganha ali os 5 pontos, certo? Para utilizar aqui na loja da culinária. Beleza? E agora, Camui? Faz de novo. Você vem aqui, coloca o trigo e coloca o ovo, beleza? Para agilizar, galera, você pode vir aqui e aumentar a quantidade, ó. Certo? Eu vou fazer aqui 5. Não é possível que dentro de 5 aí não dê certo. Não deu certo. Não deu certo. Também não deu, e a proficiência está aumentando, certo? Não deu. Nossa, velho. Sem nem fazer um ovo. E não deu, galera. Zebrou bonito. Vamos aqui vender essas desgraças aqui, para não dar dor de barriga. E aqui, galera, no, na loja culinária eu já tenho 30 pontos. Na qualificação eu já estou em 120. Beleza? Então já já eu vou conseguir aí aumentar a taxa de sucesso para não estar errando. Beleza? Só, galera, que eu tenho aqui o pulo do gato para vocês. O canal Jogada do Dia está agora com um site chamado jogadadodia.com.br. Beleza? É isso mesmo que você ouviu. O Jogada do Dia agora tem um site, galera. Um site onde nós vamos jogar lá tutoriais. Se você não quiser assistir vídeo, certo? Você quiser agilizar lá. Lendo, você tem paciência, lá vai ser o canto certo. Afinal, galera, por exemplo, ó, você faz um vídeo sobre o chefe mundial, né? Aí você faz um vídeo em 20 minutos e você fica indo lá até as localizações. Só que o visual é mais rápido, você põe lá uma imagem com a marcaçãozinha do mapa e tal, vai agilizar para você, não vai? Por isso foi feito o site, certo? Então lá vai estar os ingredientes. Tá aí, galera, ó, jogadadodia.com.br. E tem aqui, certo? As receitas, os ingredientes são exatamente esses aqui. Certo? O que nós estávamos tentando fazer, galera, é o macarrão de ovo. Beleza? Que vai dar um CB aí de 2K e 400. Então vamos aqui tentar fazer o purê de batata, certo? Purê de batata vai dar aí 2K 520. Vai dar um HP de 3.600, um ataque 120, defesa 120, dano final 1.500. Vamos precisar somente de purê de batata, certo? Vamos aqui cozinhar. Opa! Batata, só batata. Taxa de sucesso 30%. Vou aumentar aqui, fazer logo 5.
Cozinhar. Cozinhando. Fracassou. Sua proficiência está cheia. Galera, encheu. Cancela. Vai aqui na qualificação e já sobe logo. Por quê? Porque aqui, galera, você vai ter chances melhores de dar certo aí a sua refeição. É agora, galera. Tenho fé, tenho fé, tenho fé. Vai, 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 vai. Novo prato encontrado. Purê de batata. Mexiba com lavogie. Pô, aí, galera, purezão. E agora eu vou mostrar para vocês o pulo do gato. Preste atenção. Eu estou precisando de uns 3 caios quebrados, certo? Por mais que seja temporário, o seu upgrade através da refeição, que vai ser de 2.520, você consegue tranquilamente subir para o próximo nível de CB, galera. Próximo título de nível de CB. É isso mesmo que você ouviu. Você pode aproveitar temporariamente o aumento aí do CB, através da refeição, para estar aumentando o seu título de CB. Beleza? Vou comer aqui. Pá, cheguei aqui. E vai faltar somente alguns centavos de CB. Certo? Vai faltar só um pouquinho, galera. Eu vou ver aqui uma forma de aumentar. Galera, se eu consumir um outro prato, ele vai substituir o anterior, certo? Então, vocês não devem fazer isso. Se os atributos que estão aqui, né, no macarrão, por exemplo, instantâneo, são inferiores ao que você está atualmente. Você pode olhar bem aqui em cima, ó. Purê de batata, ataque 120, defesa 120, HP 3.600, dano final 1.500, certo? Purê de batata vai durar 2 horas. Beleza? Então, não vale a pena você estar utilizando ali, comendo aquela refeição, que é inferior. Aí aqui, galera, vai faltar bem pouquinho, então eu vou logo complementar, certo? O título de CB. Eu vou logo aqui subir o CB nas habilidades. Né? Eu vou usar aqui as conchas, que eu estou sem estrela, beleza? Só para a gente não perder o vídeo. Certo? Vou ver se 2 pontos é o suficiente. Vou aqui subir. E tá aqui, galera, o título. Se eu utilizar a comida, olha o que que vai acontecer. Se eu utilizar o macarrão instantâneo, vou comer ela para substituir, eu perco a chance de ganhar o título de CB, certo? Então, galera, vocês viram aí que provisoriamente você consegue estar tá subindo o seu CB, beleza? O seu título.